imagens guardam sensações e momentos. E se elas trouxessem muito mais do que você espera? Imagens aéreas, profissionais e com finalização em ultra qualidade. Com a Lagoa TV é tecnologia certa e preço justo. Confira agora as principais notícias da região no Expresso Regional. Na tarde da quarta-feira, a Brigada Militar de Arambaré realizou a entrega de kits de material escolar para crianças carentes. O projeto contou com a boa ação de policiais da Operação Golfinho. E um foragido do preso estadual de Camaquã foi preso na madrugada desta quinta-feira. Ele foi recapturado no momento que foi buscar atendimento médico no Hospital Nossa Senhora Aparecida. Segundo apurado pela polícia, o foragido foi agredido fisicamente por outros detentos nesta quarta-feira e por esse motivo foi encaminhado ao hospital local, de onde acabou fugindo. E na madrugada da quarta-feira, a Brigada Militar de São Lourenço do Sul realizou a abordagem de um indivíduo que conduzia uma motocicleta. A abordagem aconteceu na rua Getúlio Vargas. Em revista pessoal, foi encontrado escondido dentro de seu capacete 15 porções de cocaína, além de R$ 30 e 2 dólares. O homem de 28 anos com antecedentes criminais por ameaça e lesão corporal foi apresentado na Delegacia de Polícia Civil, onde foi confeccionado o registro por posse de entorpecentes. Essas e outras notícias você confere no nosso site www.lagoatv.com e também no nosso Facebook, em facebook.com/lagoadospatosTV.